Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Eu estou aqui em Tenerife, na Espanha, na cidade de El Medano. Gente, olha só a minha mala. Esta mala é para te mostrar a segurança que nós temos, não só nas cidades, nas ruas, aqui na Europa, mas também no aeroporto. Então, para você ter uma ideia, esta mala, olha, gente, ela está amarrada com um lenço, tá? Eu não coloquei cadeado. Isso aqui é para você ter uma ideia da segurança, sabe? Assim, você pode deixar sua mala com um simples lenço que ninguém vai violar os seus. Olha só, gente, ó. Ninguém vai violar seus objetos, tá? E é isso, gente. Mala aberta, ó. Mala aberta. E é isso, gente. Viagem com segurança. Ai, minha mão dentro da mala. Viagem com segurança é assim. Você viaja tranquila, sua mala chega tranquila na destinação. Às vezes acontece, sabe? Da mala ir para um outro lugar. Isso já aconteceu. Mas assim, a mala foi e veio sem nenhum problema. E é isso. Viaje pela Europa. Foi a dica para você de uma das coisas boas que nós temos por aqui. Mas sempre coloque um cadeado. Isso é importante, tá? Porque ela pode parar em outro país. Tá bom? Beijo, gente. Foi aí um flash para você em plena 9 horas e 28 da manhã. Diretamente da Espanha, Tenerife. Vou cuidar de arrumar as minhas roupas. Beijo, gente, que as férias só está começando. Não esqueça de ver os outros vídeos, tá? Tem muitos vídeos legais que eu vou estar postando e outros que eu já postei de maquiagem, de dança, de atividades físicas. Me segue, se inscreve e compartilha com todo mundo, tá, gente? Beijo da rede diretamente da Europa. Tchau.